sou o Hélio Catarino, há 10 anos estava a experimentar material de vídeo com os meus amigos da universidade. Estávamos a experimentar material que vinha da Índia e fomos fazer uma viagem bonita para a Foz do Oreiro e apareceu um skate. Não sei se estão recordados, o vídeo foi este. Puto, o medo é uma cena que a mim não me assiste. Olha, eu vou deixar estar sozinho, que é melhor. Concentras-te mais. Anda, Guedes, anda, Guedes! Anda, Guedes, anda mais rápido! O que se passou foi o seguinte: estávamos a experimentar o material. Acho que aqui está fixe, depois começa a descer um bocado de muito. Apareceu um skate. Eu achei que era boa ideia. Guedes, mais pressa! Espera aí, para. Devagar. Não tive noção. Faltou-me bastante noção e joguei-me a uma estrada que claramente não tinha capacidades técnicas para fazer e deu esta bela história. Rock and roll, man! O homem partiu-se todo! Passados uns meses, em que o vídeo teve fechado só no grupo de Facebook, só para os amiguinhos, a seguir ao meu dia de anos, decidi, bem, já que eu passo tantas horas a ver pessoas no YouTube a cair, deixei, vou devolver. Acho que a internet merece isto e eu vou devolver. Diários de bordo. Pá, essa luzinha tipo vermelha não dá para tapares. O vídeo começou a ter visualizações sempre a subir e foi uma semana completamente louca em que todos os jornais queriam falar comigo, todos os telejornais queriam falar comigo e eu não sabia o que é que havia de fazer. Eu só tinha posto um vídeo de um gordo a cair de skate. Está tudo? Estavam boas. Está tudo? Ficou bom? Tu filmaste a cena? Claro. Bem, e agora já se passaram 10 anos. Estou noutro sítio na vida, divirto-me na mesma, mas alimento-me bem. Aceitei o desafio da N Seguros para voltar ao skate, mas voltar em grande e como deve de ser, fazer uma descida épica, bem protegido. Para mim este desafio não é um final feliz, nem se trata de escrever o final de um filme viral. É mesmo um recomeço e a oportunidade de mostrar ao mundo quem é este menino. Bem, Bernardo, bom dia. Bom dia. Então, mais um treininho, não é? Pronto, eu já comecei isto há um bocado de tempo. O que tu não sabes é que eu fui desafiado pela N Seguros a voltar a andar de skate, ter treinos. Posso dizer-vos que o Hélio é um gajo super focado, mesmo muito focado. Ele deixa-se colocar com um objetivo e estamos a conseguir chegar lá. O gajo já perdeu 20 quilos desde fevereiro até cá. Chegou cá, não conseguia tocar com as mãos nos pés daqui já se viu. E agora sim, já tem muito mais mobilidade, já perdeu muito mais peso, a condição cardiorrespiratória já melhorou muito. Eu acredito que sim, eu acredito que sim. Bora! Gosto muito de vir aqui beber café, às vezes faço tatuagens, muito esporadicamente. Dói bastante, parecendo que não, já arde um bocado. Comemorar os 10 anos com uma rodinha do skate. Pá, eu aceitei o desafio porque ao fim destes 10 anos de, pá, sei lá,
toda a gente me dizia, vamos fazer uma campanha contigo a cair. Epá, e cair não... Epá, não me seduz assim tanto, estás a ver? Não shit, Sherlock. Não sei porquê, mas... Como vocês podem ver, eu estou numa forma física invejável, como nunca tive, e acho que neste momento, tipo, faz sentido. Se existe um momento da minha vida, é agora. O que é que tu achas? Acho que fazes bem. Tu já me conheces há... Aí podes cair outra vez, torna-se lúdico, não é? Isso é que serve os seduz. Exato. Se eu te dissesse, há 3 meses que ia perder 20 kg nos próximos 2? Pá, não me acreditava, isso pode ter certeza. O que eu tenho visto da tua parte nos últimos tempos, diz-me que facilmente vais conseguir isso. Yeah. Se lembra-me de irmos uma vez quando foste fazer uma appearance, uma disco qualquer a Peniche, lembras-te? Que horror, aquilo foi. Fazer as aparições era divertido. Bom! Ah, 30! É para dar força para logo à tarde. Bom, está bom. Não há aqui um double chin. Há um bocadinho ainda. Assim também o tenho. Isso é magrinho. A dada altura, a sair à noite em Lisboa, já não sabia quem é que eu era. Já te chamaram Guedes na cama? Por acaso, nunca, meu. Eu chamo-me Mélio e não sou Guedes.